Então vamos lá, antes de tudo eu preciso que você me ajude a misturar o baralho. Então vamos misturar assim, assim, isso. Vamos deixar tudo completamente misturado para que a escolha da carta seja completamente aleatória. Isso, vamos misturando tudo. E agora aproveitando esse completo caos, eu quero que você escolha uma carta e sem me mostrar, decore e mostre para a câmera. A carta que você quiser aí do meio, tanto faz. Isso, decora a carta, mostra lá para o pessoal. Certo? Juntar as cartas aqui, para não ficar tão complicado, devolve a carta e o restante das cartas eu vou jogar aqui assim por cima, certo? Olhando pro baralho, mais ou menos assim, seguindo a sua intuição, você sabe mais ou menos a posição da sua carta aqui no meio? Não sabe? Então eu quero que você pegue uma quantidade de cartas que você ache, seguindo a sua dedução, que a sua carta está entre elas. Essa quantidade, quer pegar mais? Eu acho pouco aí. Não, tá bom? Então você acha que a sua carta está aqui no meio. É uma dessas aqui. Tá. Sobrou essa quantidade de cartas aqui, certo? Eu quero que você me ajude a misturar mais um pouco essas cartas aqui, porque essas cartas a gente irá utilizar para fazer a previsão da posição da sua carta naquele monte ali. Então, mistura aqui assim. Isso, vira a carta. E agora, nesse completo caos aqui novamente, eu quero que você escolha uma carta e sem ver, me dá. Sem ver qual carta você pegou. Essa carta aqui. Eu quero que você pegue uma outra carta, uma segunda carta. Isso. Olhando, sem olhar, no caso, essas duas cartas, eu quero que você escolha uma delas. E pega essa carta e coloca em algum lugar aqui no meio do baralho. Isso daí. Lembrando que você poderia ter escolhido qualquer uma dessas cartas, certo? Olha exatamente qual carta você pegou. Uma dama. Você sabe quanto que a dama vale no baralho? 12. Isso, 12, porque é o valete, dama, rei. 12. Você misturou o baralho, não misturou? Você misturou comigo Sim. aqui, completo o caos duas vezes ainda. Misturou esse bloco e misturou esse bloco. Você escolheu uma carta, você ainda lembra dela? No monte que você pegou, que eu perguntei se você queria a carta mais ou a carta menos, na 12ª posição, que é o valor da carta que você escolheu, está a sua carta. Você acredita? Não acredita? Porque você misturou o baralho, certo? Pega um monte pra mim. E conta carta por carta e para na 12ª aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E essa é a 12ª carta. Qual foi a sua carta? De trevo. Uma dama de trevo? Uma dama de paus. Então, o quê? Não, cá. K. Cá. É Rei cá. de paus. É o cá. Rei de paus. Exatamente. Rei de paus. A carta selecionada. Confundi Q com K. É tenso, hein? É. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, o primeiro ano. Primeiro ano não, é o primeiro vídeo, pô. Galera, chegamos no primeiro vídeo. Chegamos, eu não tô nem indo atrás. O que eu tô falando? Galera, como primeiro vídeo do ano, eu gostaria de trazer uma mágica que vocês pedem muito aqui do canal, que é um Akan. Como vocês viram, é uma mágica muito legal que pode utilizar de preparo, como não pode utilizar de preparo, vai da sua escolha. E é uma mágica muito fácil de ser feita e não é necessário ter um baralho completo para conseguir realizá-lo. E antes de irmos pro tutorial da mágica de hoje, sobe a tela agora, clica no botão de inscrever-se, aproveita e já clica no botão de ativar o sininho para você receber os vídeos futuros. E se vocês estão pensando em comprar baralhos, DVDs para vocês evoluírem o seu conhecimento no mundo da mágica, querem comprar gimmicks, camisetas personalizadas, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site do Instituto da Mágica. E caso lá no site algo te chame a atenção e você queira realizar a compra, utilize o cupom de desconto do canal, que é escolha uma carta 15, tudo junto com letra minúscula, para você ter 15% de desconto na sua compra. E agora sim, sem mais enrolação, vamos para o tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica, a única coisa que você precisa ter é de um baralho e ele não precisa estar completo, certo? Então, tendo um baralho, você já consegue realizar o efeito perfeitamente. Esse efeito você pode realizar utilizando de um preparo do baralho ou você pode fazer sem nenhum preparo. Eu prefiro fazer com preparo para que você tenha um nível maior de chances da mágica não dar errado. Eu prefiro me prevenir do que, né? Melhor, eu prefiro que dê certo do que não dê certo, porque eu não gosto muito de improvisar na mágica. E o preparo é simplesmente você pegar todas as cartas reais, que são o valete, a dama e o rei, e colocar no topo do baralho, certo? Esse é o simples preparo que você vai precisar fazer caso você queira utilizar o preparo. Antes de começar o efeito, você precisa separar 11 cartas da base do baralho e fazer
um break. Por quê? Porque no momento que eu estou jogando as cartas na mesa, pedindo para que ela me ajude a misturar, eu estava o tempo todo com um break, porque eu preciso que no final eu tenha 11 cartas na mão para colocar por cima da carta que o seu espectador selecionou. E como você pode fazer isso? Você pode simplesmente, antes de começar a mágica, contar 11 cartas e fazer o break, certo? E começar a mágica já com um break, mas caso você queira começar a mágica mostrando as cartas para o seu espectador, mostrando que são cartas normais, você pode simplesmente contar 12 cartas e ver qual é a 12ª carta. Ah, Guilherme, eu não entendi. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Conta aqui comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A 12ª carta é um 8 de copas, certo? Então, você vai deixar o baralho dentro da caixinha, certo? Você não vai precisar começar com um break já feito. E você vai mostrar para o seu espectador. Bom, para essa mágica eu irei utilizar este baralho aqui. E enquanto você está mostrando as cartas para ele, você procura o 8 de copas. E quando você encontrar o 8 de copas, você puxa ele levemente para trás e continua passando as cartas, certo? Por quê? Porque agora, quando você virar o baralho face para baixo, o 8 vai estar em destaque aqui atrás, certo? E é só você simplesmente puxar ele para cima e fazer o break. Fazendo isso daqui, você fez a marcação em 11 cartas, contando da base do baralho. Então pronto, a marcação já está feita e você já pode começar a mágica. Você vai falar, bom, antes de tudo eu preciso que você me ajude a misturar as cartas. Então faz assim, isso, vai misturando, para que a escolha da carta seja completamente aleatória. Isso daqui é realmente uma embaralhada, certo? Você está de fato misturando. Só que o seu espectador não sabe é que o tempo todo você estava com um break em 11 cartas, certo? Então você vai continuar misturando até passar todas as cartas, até chegar no break aqui, ó. Essa é a última carta do break, eu vou passar até acabar todas as cartas do break, certo? Fazendo isso, você vai pedir para que o seu espectador escolha uma dessas cartas, não importa qual seja, e vai pedir para que ele coloque aqui em cima. Aí você vai pedir para que ele memorize a carta, mostre para o seu espectador, caso você esteja fazendo para algumas outras pessoas. Vai pedir para que ele coloque aqui e o restante das cartas, você vai fazer de conta que ainda está misturando, certo? E vai jogar por cima. Pronto. Fazendo isso, você sabe que a carta do seu espectador está na 12ª posição, contando do topo do baralho, certo? Porque você colocou 11 cartas em cima dela. Só que o seu espectador não faz a mínima ideia disso. Então você vai perguntar para ele se ele sabe mais ou menos a posição da carta dele aqui no meio do baralho. Alguns vão dizer que está mais ou menos por aqui, outros vão falar que não tem a mínima ideia de onde está a carta. E é isso mesmo que você quer. Você vai simplesmente pedir para que ele pegue uma quantidade de cartas que ele ache, seguindo a intuição dele, que a carta dele está entre elas. Então, muito provavelmente, ele vai pegar bastante cartas, certo? Para que não tenha nenhuma chance de erro. Então, digamos que ele pegou essa quantidade aqui. A quantidade que ele pegou, você vai deixar de lado, e o restante você vai dar o baralho para que ele continue misturando, porque as cartas que sobraram você vai utilizar para fazer a previsão da posição da carta dele, certo? Lembra que você tinha feito o preparo das cartas antes? Então, o preparo é justamente para este momento aqui. Como você pode ver, a grande maioria das cartas são cartas reais, certo? E você precisa fazer com que o seu espectador escolha uma dessas cartas para que dê certo a mágica. Você sabe que a carta do seu espectador está na 12ª posição. Então você precisa que o seu espectador escolha ou um valete, ou a dama, ou um rei, certo? Então ele vai misturar as cartas face para baixo, certo? E agora, sem ver as cartas, você vai pedir para que ele pegue uma delas e te dê. Esse é um dos movimentos que você precisa fazer. Você precisa ver qual foi a carta que ele selecionou. Não pode ser cara de pau ao ponto de pegar, olhar e virar face para baixo. Não, você não pode ver a carta. Você não pode dar a entender que você olhou a carta. Como que você faz isso? Você vai pedir, você vai simplesmente fazer este movimento, movimento de pinça, pedindo para que ele te dê a carta. Muito provavelmente ele vai pegar a carta e vai te dar nessa pinça, certo? Você vai simplesmente inclinar e, fazendo isso daqui, eu já consigo ver que a carta é um valete, certo? Então, com um movimento contínuo, ele vai te dar a carta, você vai fazer isso daqui e pronto. Já olhei que é um valete. Digamos que ele pegou essa carta aqui também, ó. Movimento de pinça, olhei e devolvi e sei que era um 5, certo? Então, olhando aqui, pegou um valete e um 5. Você vai simplesmente forçar a escolha do seu espectador. Esse daqui é o 5 e esse daqui é o valete. Você precisa que o seu espectador escolha o valete, tá? Se ele pegou o 5, você vai pedir para que ele simplesmente coloque o 5 em algum lugar no meio do baralho. Já, caso ele pegue o valete, você vai pedir para que ele segure o valete e a carta que sobrou, você vai simplesmente jogar no meio do baralho.
Aí você conta 11 cartas e a 12ª é a carta do seu espectador. Caso ele escolha um rei, o que você precisa fazer é colocar a carta que está na sua mão ali naquele monte. Então, vamos ver se eu consigo encontrar um rei aqui. Vou pegar essa carta aqui, certo? Eu vi que é um 7 e vou pegar essa outra carta aqui que eu vi que é um valete. Aqui, ó. Um 7 e um valete. Novamente, eu irei forçar o valete. Mas vamos tentar encontrar o rei aqui, ó. Pegar essa carta aqui, eu vi que é um 4. Esse daqui é um valete de novo, aqui ó, novamente pegando o valete. Então as chances de você pegar uma das cartas reais são muito altas, certo? Porque você fez aquele preparo antes. Mas vamos lá, vamos pegar a carta olhando para não perder tempo aqui, ó. Digamos que pegou o rei e um 3. Você vai forçar a escolha do rei, certo? O rei vai ficar na mão dele. Essas cartas vão estar juntas, separadas aqui de canto. E essa carta, que é o 3, certo? Você vai fazer de conta que está perdendo no meio do baralho, certo? Só que na verdade você vai simplesmente puxar, sei lá, 2, 3 cartas do topo e vai colocar ela bem aqui no topo, dando a ilusão que você está perdendo ela no meio do baralho. Só que na verdade ela está em algum lugar aqui. Vamos ver. Aqui, ó. 1, 2, 3. Aqui, ó. Coloquei na terceira posição, certo? Então, você vai simplesmente fingir que está colocando a carta perdida no meio do baralho, só que na verdade você vai estar colocando mais ou menos no topo. E fazendo isso, a carta que estava na 12ª posição agora está na 13ª, que é exatamente o valor do rei, certo? Então é bem simples a mágica, as chances de darem errado são muito baixas, é bem baixo mesmo. E caso aconteça do seu espectador não pegar nenhuma das cartas reais, digamos que ele pegou, sei lá, pegou esse 2 e esse 3, aqui ó. Certo? A somatória dessas duas cartas dá 5, muito longe de 12, certo? Então, como você sabe, as cartas que ele pegou, você vai falar o seguinte. Bom, você misturou o baralho, eu te ajudei misturando o baralho, mas você pode achar que eu estou te induzindo a escolher essas cartas. Então escolhe uma dessas cartas para tirar e substituir por outra. Então, digamos que ele escolheu essa carta aqui, não sei qual que é e não importa também. Ele vai perder e vai substituir por alguma outra carta. Digamos que ele escolheu essa carta aqui ó, um rei, certo? Então, você vai simplesmente substituir uma carta por outra com uma desculpa de que você não está querendo influenciar na escolha do seu espectador. Só que, na verdade, você está influenciando. Certo? Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Um bom ano novo a todos vocês e até a próxima.